Pai. Você é uma obra-prima que Ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor aos olhos do Pai. Você é uma obra-prima que Ele planejou, com suas próprias mãos de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor.